Interrompemos a programação para transmitir ao vivo, direto de Aracaju, em Sergipe, entrevista do ministro da Integração Nacional, Fernando Bezerra. Acompanhe. Todo o elenco de medidas que vão ser anunciadas e que foram formalizadas após essa reunião da presidenta com os senhores governadores. Antes de eu falar das medidas e das ações, eu vou pedir ao professor Carlos Nobre que possa fazer um breve comentário sobre o diagnóstico do quadro de estiagem que se consolida no semiárido nordestino, atingindo praticamente todos os estados da região, norte de Minas até o Maranhão. E também estamos aqui na companhia do Dr. Gilson Bittencourt, que participou pela Casa Civil na coordenação e na elaboração das medidas que foram trabalhadas ao longo da última semana e que foram aqui aprimoradas, apoiadas pelos senhores governadores do estado. Então, professor Carlos Nobre, por favor, a sua consideração. Boa noite a todos. Eu sou do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação e o que eu vou falar aqui são análises do Centro Nacional de Monitoramento e Alertas de Desastres Naturais, CEMADEM, um órgão do Ministério. Este ano se caracteriza como uma seca de grande intensidade, de grande abrangência geográfica, como o ministro já destacou, ela praticamente afeta 90% da região semiárida, indo do norte de Minas, sul-sudoeste da Bahia, até o norte, até o Oceano Atlântico, região semiárida do Piauí, partes do Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Alagoas, Sergipe, toda a região semiárida. E o fato importante a registrar é que a estação das chuvas da região mais setentrional do Nordeste, que normalmente se prolongam até maio, início de junho, essas chuvas praticamente já se encerraram, com um término antecipado, o que torna essa seca comparável com aquelas de 1998 e 1983. Então, é um caso, vamos dizer assim, de uma seca severa, de uma seca abrangente geograficamente, e deve-se, então, tomar todas as medidas, esperando que, para a região sul do Nordeste, Minas e partes da Bahia e sul do Piauí, as chuvas poderão voltar, mas no seu ciclo natural só em outubro, novembro. Para o norte do Nordeste, a partir do ano que vem. Eram essas considerações breves sobre o quadro climático da região. Bom, agora, após essas avaliações que foram feitas pelo CEMADEM, pelo MCT, a presidenta abriu a reunião e pediu para que a gente pudesse anunciar as medidas que foram analisadas, avaliadas por diversos órgãos do governo federal. Eu destacaria o Ministério da Integração, o Ministério do Desenvolvimento Social, o Ministério do Desenvolvimento Agrário, o Ministério de Meio Ambiente, o Ministério de Minas e Energia, o Ministério de Planejamento e o Ministério da Casa Civil. As principais medidas importam em investimentos na forma de transferências de recursos do Orçamento Geral da União ou de créditos através do Fundo Constitucional do Nordeste, volume no valor total de 2.723.000.000. Foram os resultados das medidas e das ações aqui definidas pela presidente. Destaco agora esses 2.723.000.000. Operação Carro-Pipa do Exército Brasileiro. Essa é uma operação que já ocorre de forma rotineira pelo Ministério da Integração, através da Secretaria Nacional de Defesa Civil, para que os senhores possam ter uma ideia. O ano passado, nesta operação, o Ministério da Integração gastou aproximadamente 230 milhões de reais. Tendo em vista a confirmação do quadro de estiagem, a presidenta vai assinar a medida provisória nos próximos dias, abrindo um crédito extraordinário no valor de 164 milhões de reais para atender a operação Carro-Pipa nos próximos 6 meses e também poder repassar recursos para os governos estaduais. Em algumas situações, alguns estados já estão enfrentando colapso completo de abastecimento de água em áreas urbanas. E cidades também terão que ser atendidas através de carro-pipa. A outra linha de ação
foi antecipar os recursos do programa Água para Todos, que é o programa dentro do âmbito do Brasil Sem Miséria, lançado pela Presidenta da República no segundo semestre do ano passado. E nestas ações do Água para Todos, nós vamos liberar até dezembro 799 milhões através de ações de execução direta pelo Ministério da Integração ou em convênio com os governos do Estado e também convênios do Ministério de Desenvolvimento Social. Essas ações compreendem construção de cisternas, construção de sistemas de abastecimento d'água simplificado para atender comunidades de 50 até 100 unidades residenciais, compreende a implantação e construção de aguadas de pequenos barreiros e compreende também a perfuração de poços artesianos, a irrigação, que nós chamamos de irrigação comunitária, os kits de irrigação, para o atendimento à pequena agricultura familiar. Uma outra ação que também vai ser aberto recursos através de medida provisória, só voltando, esses 799 milhões já tem dotação, está no orçamento desse ano e os recursos serão, portanto, agilizados e antecipados. Uma outra ação é a recuperação e a implantação de poços artesianos. No trabalho feito pela CPRM, se identificou a existência de milhares de poços que já foram perfurados e que podem ser equipados para que a gente possa ampliar a oferta de recursos hídricos até novembro. Então, se identificou que a ação mais apropriada seria equipar e instalar poços que já estejam perfurados e que sejam adequados. Estou falando aí da salinidade da água, da vazão dos poços, porque nem todos os poços perfurados poderão ser equipados porque economicamente não são viáveis. Mas tem um trabalho técnico feito pela CPRM indicando que tem mais de 4.700 poços perfurados e nós estamos estimando que desses 4.700 poços daria, então, para recuperar ou implantar de forma imediata nos próximos 6 meses 2.400 poços para consumir esses recursos estimados em 60 milhões. Outra linha de ação que foi definida pela presidenta foi reforçar e ampliar o programa Garantia Safra. O programa Garantia Safra, ele existe já há 10 anos e ele atende aos agricultores de base familiar e é um recurso que é aportado pelo governo federal com aproximadamente 20%, com os governos estaduais, com 8%, e os municípios que também aportam para compor a garantia do Garantia Safra. O que é que vamos fazer em relação ao Garantia Safra? Serão disponibilizados 500 milhões esse ano para atender as perdas informadas por parte dos pequenos agricultores de base familiar. A medida, já que se confirma a não ocorrência de chuvas no período que se segue, final de abril e maio, nós vamos trabalhar de forma articulada com os governos estaduais para agilizar a notificação de perdas. Isso vai precisar do apoio decisivo das empresas de assistência técnica dos governos estaduais para que as perdas sejam notificadas e para que a garantia possa ser, portanto, viabilizada e liberada os recursos do Garantia Safra, que estão estimados em 500 milhões de reais. Uma outra medida são os pequenos agricultores de base familiar que não estão cobertos pelo Garantia Safra. Então, através de medida provisória também, está se abrindo crédito extraordinário no valor de 200 milhões de reais para um programa que nós estamos chamando de Bolsa Estiagem. E esse Bolsa Estiagem vai atender até R$ 400 por agricultor familiar que não estejam coberto pelo Garantia Safra. Só lembrando, o valor do Garantia Safra é R$ 680,00 e serão pagos em 5 parcelas. E vamos criar o Bolsa Estiagem para atender aos pequenos agricultores não cobertos pelo Garantia Safra. Será pago também em 5 parcelas de R$ 80,00 e serão pagos na medida que sejam identificados através do cadastro único.
Então, esses pequenos agricultores deverão estar fazendo parte do Cade Único para poderem ser beneficiados com essa ação. E, finalmente, e aí abrindo depois a pergunta para os senhores jornalistas, e, finalmente, uma outra linha de ação que foi tomada hoje foi a abertura de um crédito emergencial para atender agricultores de base familiar e médios agricultores, grandes agricultores, atender setores agroindustriais do interior do Nordeste, sobretudo aqueles ligados à pecuária leiteira, ligados à caprinovinocultura, ligados à atividade que está sendo severamente atingida pela estiagem. Então, aí vai ser aberto recursos do FNE, não existe limites, mas inicialmente uma dotação de R$ 1 bilhão a serem coordenados pelo Banco do Nordeste do Brasil para atender aos pequenos agricultores até R$ 12 mil de financiamento e para os médios e grandes agricultores até R$ 100 mil e para as demais atividades, indústria, comércio e serviço, também limitado até R$ 100 mil. Os prazos, a carência, estará tudo definido no site do Ministério. O que eu posso antecipar é os juros. Os juros para os pequenos agricultores de base familiar será na linha do PRONAF, 1% de juro ao ano, podendo haver o rebate de até 40% no valor do principal para aqueles que pagarem em dia, que forem adimplentes nos seus contratos. E os juros para os demais beneficiários de 3,5% ao ano. O detalhe de toda a estruturação dessa linha de crédito emergencial estará disponibilizado no site do Ministério da Integração. E, finalmente, apenas renovando, porque essa notícia já é de conhecimento público, mas já semana passada o Conselho Monetário Nacional autorizou a renegociação das dívidas de todos os setores produtivos que tenham sido afetados pela estiagem que se consolida. Então, as instituições financeiras já estão autorizadas, por resolução do Conselho Monetário Nacional, a promover a renegociação das dívidas. E agora me coloco à disposição. Pois não. Nós, na realidade, pela informação que o SEMADEM disponibilizou hoje, aproximadamente esses dados estarão no site, mais de 1.100 municípios do Nordeste poderão sofrer as consequências da estiagem que se consolida nos próximos meses. Para que vocês possam ter uma ideia, desses 1.100 e poucos municípios, atualmente a Operação Carro-Pipa já atende a 654 municípios. Então, nós vamos ampliar, na medida que os recursos da medida provisória sejam liberados, para que se possa ampliar o atendimento do abastecimento das populações, tanto na área rural, que é a prioridade, mas também faremos atendimento em áreas urbanas. Essas cidades são quantas estão em estado de emergência? Até agora, o Ministério da Integração reconheceu em todos os estados no Nordeste menos de 500 municípios, mas isso também se deve ao fato de que os municípios têm que encaminhar. Eu quero te chamar a atenção para isso. O diagnóstico do SEMADEM informa prognóstico para frente. Então, algumas situações de emergência ainda não se caracterizaram em dezenas de municípios. Ou, por exemplo, tem municípios que estão sendo muito bem atendidos por adutoras já implantadas. O caso aqui de Sergipe, que tem um sistema de adutoras a partir do Rio São Francisco, que atende diversas comunidades. Então, é uma situação. Outra situação são barragens que têm águas e que estão fazendo o atendimento regular de alguns municípios que não necessitou ainda decretar ou ter a iniciativa de solicitar o reconhecimento da situação de emergência. A população que nós estamos estimando em torno desses 1.000, só para dar uma ideia, só no estado da Bahia, são já 6 milhões de pessoas que serão afetadas ou que estão sendo afetadas. Nós estamos estimando que praticamente toda a população semiárido do Nordeste
deverá ser afetada pelos efeitos dessa estiagem e a população do semiárido é estimada em 12 milhões de pessoas. É por isso que nós queremos chamar e destacar as ações que foram aqui alencadas. Elas trabalham em duas direções. As emergenciais, que é colocar água para não faltar água para o consumo humano e para a descendentação de animais, no sentido de a gente minimizar a perda dos rebanhos. Estamos, por outro lado, reforçando ações estruturantes, que é antecipando e agilizando os recursos do Água para Todos. Por exemplo, o Água para Todos vai implantar sistemas de abastecimento de água simplificado. Nos próximos dias está sendo assinada uma portaria interministerial para simplificar licenciamento ambiental, titularidade, no sentido de agilizar a contratação das obras para que a gente possa gerar emprego. Então, o emprego das obras públicas que vão estar sendo viabilizadas, seja no âmbito do Água para Todos, seja no âmbito do PAC, e aí a sua pergunta me dá a oportunidade de falar e destacar as ações do PAC. Entre 2007 e 2010, no PAC 1, foram investidos em oferta d'água no semiárido do Nordeste R$ 1,6 bilhão. O ano passado, a presidenta Dilma, ouvindo os governadores do Nordeste, ouvindo as demandas e os estudos feitos pelo governo federal, o PAC 2 tem uma previsão de investimento até 2014, de quase R$ 6 bilhões em infraestrutura hídrica. Então, não é por conta dessa estiagem que os investimentos foram definidos. Foram definidos lá atrás, no sentido de ampliar as condições das atividades produtivas e da convivência da população do semiárido com as estiagens que são frequentes e que são recorrentes. Portanto, nós estamos investindo entre 2011 e 2012, até agora, em oferta d'água, nós já investimos R$ 1,5 bilhão. Já investimos R$ 1,5 bilhão através do Ministério da Integração e vamos investir até 2014 mais de R$ 5 bilhões, quase R$ 6 bilhões. Não. Essa é uma informação interessante. O ministro Edson Lobão estava presente na reunião, veio para a atividade dos novos investimentos aqui em Sergipe e a informação da Eletrobras e confirmada pela CHESF é que os reservatórios no Nordeste brasileiro, eles acumulam 87% da sua capacidade. Portanto, não existe a curto prazo que eu falo nessa expectativa de 6 meses, a possibilidade de restrição na produção de energia no sistema CHESF. Se há alguma oportunidade, essa ocasião, se houver alguma ação para que esses medidas são emergenciais, mas alguma ação definitiva, porque a impressão da população em geral é de que esse problema se repete todos os anos a mesma coisa e não são discutidas soluções definitivas para que, em períodos de estiagem como esse, as soluções definitivas estão encaminhadas. Na realidade, você deve se recordar da grande polêmica que se deu quando da decisão do presidente Lula de viabilizar a transposição ao projeto de integração da bacia do São Francisco. Essa é uma obra que vai ampliar a oferta de recursos hídricos dos estados de Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte e Ceará. E essa é uma obra que tem a prioridade total da presidenta Dilma e nós estamos lutando para viabilizar a conclusão desse importante empreendimento, o Eixo Leste até 2014 e o Eixo Norte até 2015. Então, obras definitivas, estruturantes, elas estão sendo feitas, estão sendo executadas. Então, não está tomando providências em função dessa estiagem. As medidas foram tomadas já no ano passado ou anos anteriores, quando iniciamos um vigoroso programa de investimento em infraestrutura hídrica no Nordeste Essas brasileiro. As medidas estão sendo tomadas para a parte do Nordeste, mas próximo do Rio São Francisco, nós temos 4 ou 5 cidades aqui em Sergipe que estão com falta de água, né, está sendo abastecida por carro-pipa. Uhum. Essas cidades, elas são celebradas, nessa, já que há disposição e as águas do Rio São Francisco estão
está indo para os nossos irmãos, ela vai vir para essas 4, 5 cidades? Vem. O depoimento do governador Marcelo Deda, eu torno a repetir, é de que Sergipe tem um razoável sistema de adutoras, que abastecem de forma regular as suas cidades no interior. Hoje, nós temos a criticidade no abastecimento aqui em Sergipe em 20 municípios e que estão sendo atendidos e serão atendidos pela Operação Carro-Pipa. Hoje, apenas 9. Vai ser ampliado para chegar aos 20 municípios. E os investimentos em obras estruturantes, do ponto de vista de ampliar a oferta de recursos hídricos para o estado de Sergipe, a gente traduz através do canal do Xingó, que é um projeto que já foi contratado com o governo de Sergipe, investimento de 16 milhões, e os estudos deverão estar concluídos no próximo ano. Essa é uma obra definitiva que, inclusive, vai viabilizar não só a água para o semiárido, o sertão e o agreste sergipano, mas também para a região metropolitana de Sergipe. Ministro, se fala também da forma como esses recursos serão liberados. Às vezes, esses recursos muito são bom. Liberados muito lentamente. Como se dará esse caso? Eu chamaria a atenção, essa é uma boa pergunta. Todos os recursos de ações emergenciais, eu falei aqui de Operação Carro-Pipa, eu falei aqui de poços artesianos, eu falei aqui de aguadas, de sistemas de abastecimento de água simplificado. Então, nós estamos também tendo um cuidado, os recursos do Garantia Safra, o recurso do Bolsa Estiagem, tudo vai ser feito através de cartão de pagamento, no sentido de evitar, primeiro, conferir maior transparência dos recursos de emergência que estão sendo liberados e permitir a correta aplicação dos recursos. Né? Então, os recursos do Água para Todos, esses são feitos através de repasses, termos de compromisso em convênios com os governos estaduais. Tem 16 milhões garantidos para concluir os estudos do projeto executivo. Nós deveremos ter, para a obra em si, nós não temos os recursos ainda previstos no pacto, mas nós precisamos ver a viabilidade do projeto Xingó. O que vai ser feito nas áreas urbanas? Aí, acho que talvez é a oportunidade da sua pergunta de destacar uma outra decisão importante dessa tarde. Foi a criação dos comitês de acompanhamento e monitoramento do quadro de estiagem no Nordeste. Também vai estar disponível no site a composição desse comitê. Representantes da Secretaria Nacional de Defesa Civil, representantes de diversos ministérios e representantes dos governos estaduais, que vão monitorar e acompanhar as ações que foram aqui anunciadas. Em relação às cidades que estão entrando em colapso, em relação às situações, digamos assim, que são diferenciadas e que elas vão se manifestar de forma distinta em relação a um ou outro estado, o comitê é que vai avaliar e trazer propostas de encaminhamento. Por exemplo, só para exemplificar, porque a pergunta é muito boa, o governador da Bahia trouxe uma preocupação. A preocupação, por exemplo, com o abastecimento de água da cidade de Vitória da Conquista. É uma cidade de 370 mil habitantes. A informação da Embasa, que é a Companhia de Serviços de Água da Bahia, é que só tem água disponível para os próximos 90 dias. Então, nós vamos sentar com o governo da Bahia, com os técnicos da Embasa, os técnicos da ANA, da CPRM, para analisar alternativas de suprimento e de oferta de água para que a gente possa vencer o período seco e alcançarmos o novo período de chuvas que a gente espera que possa retomar até o final do ano. Quando deve ser esse encontro, então, na questão da Bahia? Não, os comitês vão ser montados em cada estado. E cada estado vai designar os seus membros e nós queremos estar com os comitês implantados até o final dessa semana. Só o governo. Nos comitês é para acompanhar as ações de execução. No site vai estar informado, mas eu posso lembrar aqui, 2 representantes da Secretaria Nacional de Defesa Civil, 1 representante do MDS, 1 representante do Ministério do Desenvolvimento Agrário, 1 representante do Ministério de Minas e Energia, porque na área de poços nós vamos trabalhar em parceria com a CPRM, 2 representantes da Secretaria Nacional de Defesa Civil e um número de representantes que os governos estaduais definem, quantos representantes. Ministro, você precisa voltar.
Pois não. Pessoal, eu vou encerrar. Só uma outra pergunta. A situação do negócio, já que a gente está tratando de dizer que é um lado importante e está com a situação preocupante lá. Não, o Denox está vivendo uma dificuldade, que é a suspensão do pagamento da gratificação, do AVPNI, que se pagava os servidores do Denox e que a CGU mandou suspender. Estamos tentando uma solução na Comissão de Trabalho para ver se aqui, até final de maio, a gente consegue contornar a situação que foi criada em função da suspensão do pagamento. Mas o Denox tem orçamento, tem uma forte presença nas ações do PAC, tanto de oferta de recursos hídricos quanto de irrigação para atender o semiárido do Nordeste. Obrigado. Um abraço. Uma dúvida de cartão. Você acompanhou ao vivo, direto de Aracaju, em Sergipe, a entrevista coletiva do ministro da Integração Nacional, Fernando Bezerra. Ele fez um relato da reunião da presidenta Dilma Rousseff com governadores do Nordeste e anunciou investimentos e créditos para as regiões atingidas pela seca. Continue com a gente, NBR e a TV do Governo Federal.